De repente, um barulho seco, como um galho quebrando, o fez congelar. Ele virou a cabeça lentamente, buscando a fonte do som. Nada. Apenas a névoa densa, que parecia se agitar como se estivesse viva. Imagine, Lucas pensou, uma sombra se movendo entre as árvores, rápida e silenciosa, como um fantasma. A ideia o fez arrepiar. Ele apertou forte a espingarda com suas mãos suadas. A floresta estava viva e ele não estava sozinho. Lucas, com a adrenalina pulsando em suas veias, continuou caminhando, a lanterna agora tremeluzindo em suas mãos. O cheiro de terra úmida e de algo mais forte, quase metálico, o envolvia. Ele se lembrou da história que sua avó contava, a lenda do lobisomem que assolava a floresta. A lenda falava de um homem amaldiçoado que se transformava em uma fera monstruosa durante a lua cheia. Dizem que ele vagava pela floresta, faminto por sangue, e que qualquer um que cruzasse seu caminho estava condenado.